botou essa pra correr, é? Já pegou, será que os caras estão aqui em cima trabalhando já, ó? Você vai encher aí a... Aqui encher aí um pontinho. Aí você tá colocando o que, Cisne? Xarope. 50% de água, 50% de açúcar. Aí. Entendeu? Depois eu quis pôr uma fita. A gente vai colocar os dois, tanto a cera, né, proteína, isso, como... Não, não é a cera não é proteína. Eu vou ver se eu faço ainda o proteico, Carlos, que é o bombom de pólen. Sim. Eu vou ver se eu fico aí até mais tarde, ou se for o caso, eu vou até passar a noite aí pra poder deixar tudo certinho. Ó. Já até avisei a esposa que... Já grava, viu, tô aqui. Preciso de um tratamento aqui. Será que vão estrear a cabana hoje? Vai. Dormi no carro, filho. Olha lá, olha lá, olha lá. Dorme no carro. Lá na mata tem uma lá. É, boa, tem lá, essa, né? Cabana lá. Cabana lá. Tem cabana lá? Tem uma cabana, só esperando. Não, mas aí o Reinaldo disse que hoje eles vão dormir lá. Hoje é outro dia. Não, tem que aprender a fazer tudo isso aí. Ô, Sidney, deixa eu fazer, ainda tem uma pra fazer? Deixa eu fazer, você só olha, eu não faço, eu não bagunço não, pra ele poder gravar. É, não bagunço não, é aquela lá, ó. Eu vou precisar. Se ele quiser fazer, faz também. Essa? Quem quiser fazer, pode fazer. Essa. Não, do lado faz também. Também. Tem medo não. Querem fazer, podem fazer. Querem? Bora, toma. Aproveita o chão, o copinho tá ali, querem fazer, podem ir. É, pode tirar essa que tem a telinha aqui. Assim. Pode tirar, pode a telha no chão. Quer fazer aí uma também? Tem Ju, quer alimentar, Ju? Tem que botar o pessoal pra trabalhar. Já gravou? Só uma lâmina? Ou mais? Só. Se estiver atrapalhando, você faz isso daqui. Isso, tira. Tira e joga lá pra dentro. Tá lá? É isso. Tá gravando, Carlão? Tá gravando. Ó, filho, se fosse você, eu ia daqui, viu? Vem? Não tá pegando, vem. Ó os quatro. Prontinho. Ó os quatro ao mesmo tempo. Aí é que eu posso pôr aqui, velho. Todos os lados aqui, sim. É, isso aí hoje é o próximo. Pode dividir ou... Pode colocar nos cantos que elas puxam tudo. Isso. Ô, Sidney. Tá invertido, não tá? Não, pode deixar. Deixar assim? Essa foi uma forma de eu marcar elas. Ah. Aí essa, todas tem copinho pra pôr o xarope, né? Essa aqui não tem. Não, não tem? Então eu vou arrumar um pra pôr nela. Essa também não tem, não. Também não tem? Não, não tô vendo. Deixa eu achar copinho pra ela. Ó, essas daqui, se der, elas... É, ela saiu com... Não, pode jogar. Você colocou o xarope aí? Não, não. Aqui tem ela... Tá pro seu marido. Essa aqui não sou nem a dele. Não, pra ele. Deixa eu ver se aí tem. Aí já tem copinho? Que foi, Elson? Que foi? De onde? Ah? A quantidade. Deixa uma parte sem. Tá bom? Não, pode. Tem um fogão. Agora.
Ela pode entregar pro seu marido. Deixa eu ver se achou os copinhos que foram aí. Dá uma olhada aí. Não, pode. Já tem alguém aí. Pegar você aqui e ficar tranquilo. Posso começar, né? Pode. Deixa eu colocar aqui. Ah, tem mais duas aí. Bota aqui no chão que eu vou. Faz bota. Aí que ela sai e vai voltar tudo pra casa. Aí voltou a caixa pro lugar, então. Agora onde tava a isca já tá na caixa. Então não necessariamente eu tenho que ter esse bocal com o próprio pinto dela pra elas entrarem. Que elas vão. Você viu que ela entrou? Entrar do mesmo jeito. Pra elas, vamos supor, nossa, aconteceu alguma coisa errada. Cadê nossa entrada? Nossa entrada. Pinto, tá. Não, pera aí, vamos lá ver se a rainha tá lá dentro. Mais ou menos assim, né? Eu tô imaginando que seja isso. Porque eu normalmente eu tiro o pito, pego a cera do pito e coloco assim do ladinho. Mas isso se você não tem como adaptar isso. É, não tenho. Aí é isso, aí é esse processo. Isso aqui é uma perfeição, nunca pensaria nisso. Isso é um processo. Não, segura assim que fica bem. Mas as taxas você compra?